Olá, eu sou Elisa Raquel, diretora da Biblioteca Nacional de Brasília, e hoje eu estou aqui com uma importante missão: comunicar a nossa reabertura no próximo dia 27. Foi um período longo, distante dos nossos usuários. Desde o dia 12 de março de 2020, tivemos as nossas atividades suspensas no formato presencial. Foi um período de distanciamento, mas foi um período de muito aprendizado. Conseguimos desenvolver novos serviços e novos produtos no formato virtual e não deixamos um dia sequer de estar do lado do nosso usuário. Finalmente, com todos os protocolos e com toda a segurança que nós precisávamos ter, estamos aqui para reabrir a nossa BNB. O nosso protocolo, ele tem observância à ASO, autoridades sanitárias, de saúde e do governo do Distrito Federal. Vou justificar o porquê de termos ficado fechado durante todo esse tempo. Muitos foram os questionamentos, muitas foram as angústias e a saudade foi enorme. Mas temos a explicação. Cientificamente comprovado pela OLCC, que é o órgão que regulamenta o setor de documentação, arquivo, museu e biblioteca, foi comprovado que o vírus permanece vivo no livro por um determinado período de tempo. Como a gente sabe que um livro é formado por diversos tipos de materiais, papel, cola, plástico, couro, então era preciso saber até quanto tempo esse vírus permaneceria vivo em um material bibliográfico. Então, cientificamente, ficou comprovado que o vírus poderia permanecer em um livro por até 10 dias. Diante dessas informações científicas, adotamos todas as restrições e fomos muito cautelosos em não expor os nossos servidores e os nossos usuários. Hoje, reabrimos a biblioteca com nosso acervo fechado, porém, os espaços acessíveis às pessoas que querem vir estudar. Mesmo com o acervo fechado, não deixaremos de emprestar os livros para os usuários. Os livros poderão ser emprestados por meio de agendamento. Além dos agendamentos para o empréstimo de livro, também temos uma novidade: o agendamento para o uso dos espaços na biblioteca. O endereço para o agendamento está aqui na tela. Faça seu agendamento no período da manhã ou no período da tarde. Ah, outra mudança: o horário de atendimento. Funcionaremos das 9 da manhã às 19 horas. Bem, nós estamos esperando você. É hora de matar a saudade.